Olá família, como é que vocês estão? Vocês estão bem? Espero que esteja tudo ok com vocês. Vocês devem estar estranhando, né? Não estar tá num ambiente de gravação. Galerinha, esse aqui é o nosso estúdio que a gente está construindo aqui em casa. E eu vou falar sobre alguns assuntos com vocês. Mas antes de eu falar, eu vou pedir para você, se você não é inscrito ainda no canal, se inscreva no canal, tá bom? Aqui, ó, meu filho, vem aqui. Vem cá, filho, pra você aparecer, ó. Se inscreva no canal e no canal da Simplicidade. O que que é isso aqui? Baixar um coco. Tá muito calor aqui no norte do Paraná. Eu sei como é que tá aí aonde vocês moram, no estado de vocês, mas aqui tá um calor insuportável, cara. E aí a gente tá bebendo aí uma aguinha de coco, porque tem um amigo meu que tem um Aras, e a gente vai lá, tem muito coco lá. Eu vou lá, eu trago de saco de coco, sabe? E o coco é bem caro, né? Eu trago 20 coco, 10, 15 coco. Bom, você não está entendendo nada, né? Mas se inscreve no canal, deixa o like. E se você caiu de paraquedas nesse vídeo, não está entendendo nada, ó, meu nome é Detalhe Pachá. Eu sou criador de conteúdo para estética automotiva e fundador desse canal, o canal da Simplicidade. Aqui a gente não rodeia, não tem charme, aqui não tem nada, aqui é bem simples mesmo. Eu gravo o vídeo aí no meu estúdio que está sendo construído. Se você viu alguns vídeos para trás, bem lá atrás, você vai ver que passou um vendaval aqui, destruiu a nossa garagem. Agora a gente está fazendo um estúdio. Ou seja, cara, se destruiu, faça melhor, faça melhor, faça maior ainda, né? Se alguém tentou destruir algum sonho seu, se por acaso você perdeu algum sonho seu, sonhe mais alto, sonhe um sonho maior, né? Sonhar não é proibido, é necessário para que a gente possa ter motivação para a gente alcançar o nosso objetivo, né? Tá bom, família? Então é isso. Eu tô tomando água de coco aqui. Quer uma água de coco aí? Esse vídeo bem caseiro. Aqui é o estúdio que a gente tá fazendo quando a gente for fazer as lives. Depois eu mostro para vocês aqui, ó. Tem umas estantes aqui que eu mesmo fiz, né? Com algumas coisas reciclagem que a gente fez. E a gente tem o nosso computador aqui que a gente tá mexendo ainda, né? Colocar uma placa de vídeo boa e... Bom, enfim. Galerinha, então é o seguinte, ó, quero trocar uma ideia com vocês. Amanhã tem um vídeo super bacana no canal com uma excelente dica. E hoje também, esse vídeo é muito importante. Eu quero que você compartilhe esse vídeo, tá bom? Eu quero realmente que você compartilhe esse vídeo. Por quê? Todo mundo que me segue aí, eles vivem pedindo curso. Poxa, a gente quer um curso, cara. A sua metodologia de trabalho é muito bacana. É, meu filho vai ficar indo e voltando para cá, ó. Esse aqui é o meu mais novo, Davi Lorenzo. Dá um tchau, Davi. Tá cabeludo aqui, né? Daí vocês não esquentam a cabeça, não. Galerinha, então eles sempre estão pedindo curso para mim já há mais de 2, 3, 4 anos. Já vem pedindo curso para mim. Eu sou bem cauteloso no que eu vou fazer, porque eu gosto de. Sou perfeccionista. Vocês que assistem meu vídeo aí. Eu sou simples, cara, mas eu comecei trabalhando debaixo de uma árvore, num pé de amora, sabe o pé de amora, que tem essa frutinha vermelhinha. Eu fazia carro debaixo de um pé de amora na terra, lavava carro com detergente, lavava carro com homem, fazia um polimento com massa de polir, com querosene. Cara, mas eu sempre fui muito detalhista, sempre não fui, eu dava o meu melhor na situação que eu me encontrava. Conforme você vai melhorando, Davi, não pode ficar indo para lá e voltando, não. E conforme você vai melhorando, cara, você vai fazendo melhor ainda. Você vai tendo condições de trabalho, você vai melhorar mais ainda. Mas o importante é você sempre dar o seu melhor. Eu sempre fiz isso. E aí eu sou muito cauteloso, né? Eu tinha minha cobertura ali com as minhas lâmpadas quentes e frias, uma iluminação perfeita, tá? Mas faltava fechar. E antes de eu fechar, passou um vendaval aqui na minha cidade, cara, e arrancou tudo, quebrou tudo. Tem muito uns vídeos lá atrás, você vai ver. O sonho acabou, né? Mas aí o sonho tinha acabado de começar. Eu ia desistir da estética porque eu não tinha condições de financeira de recomeçar, porque estragou máquina, quebrou minhas lâmpadas, perdi produto, né, cara? E putz, cara, foi difícil. Mas aí juntou uma galera aí, a galera do bem. Fizeram a rifa, a academia que eu treino, eu sou instrutor de Muay Thai, e eles fizeram a rifa, me ajudou, a minha igreja também me ajudou, alguns parceiros, até de fora do país, né? Eu quero até mandar
Um salve aí para a galera, meus amigos que estão fora do país aí, que ajudaram eu. O Bruno, aí assim, eu não vou citar nome aqui, tá bom? Para não ser injusto com ninguém. Mas, cara, então eu sou muito perfeccionista, só que agora a gente está chegando, né? Todo mundo chega, a gente vai chegar, e você também vai chegar, porque eu acredito em você, por isso tem esse canal aqui, o canal da simplicidade, porque quando eu vencer, mano, quando eu vencer, eu já estou vencendo, né? Quando eu chegar, eu quero ajudar o máximo de pessoas possível, cara. Sabe um cara que eu gosto, velho? Tipo, é como empreendedor que saiu do zero, do nada, cara, e tá dando o que falar em São Paulo? Pablo Marçal, cara. Sabe? Ele mostra que é possível você prosperar, mano. E, cara, e quando eu chegar, que eu tô chegando, eu tô na metade do caminho, praticamente. Quando eu chegar, eu quero ajudar muitas pessoas para incentivar, porque muitos não estão nem aí pra galera. O que você está querendo dizer com isso? Está ficando confuso para achar. Não, cara, eu sou perfeccionista. Eu sei que você pode chegar também, mas eu quero terminar, né, o meu estúdio. Eu estou terminando. E eu quero dizer para vocês que vai rolar o curso. Eu não sei como que a gente vai fazer. Vai rolar o curso de polimento e vitrificação. O primeiro curso de polimento e vitrificação da família Canaã. Talvez ainda aí até. Vamos ver aí. Daqui o final do ano, não sei, que eu vou me preparar bastante, iluminação e tudo mais. Cara, eu não tenho equipamento eletrônico, eu filmo no meu celular. É, o meu sonho é comprar uma GoPro, mas é caro, hein? R$ 2.000, R$ 1.500. Mas o canal está monetizado, galera. Eu vou falar duas coisas para vocês: o canal está monetizado, só que eu não tenho a quantidade de visualização em like. As visualizações são baixas. Ela vai aumentar daqui 4, 5 meses. Ela aumenta. E o meu canal estava monetizado, mas a plataforma não sabia mexer direito. E ninguém fala. Tem um monte de coisa no YouTube aí, eu nunca vi ninguém explicar. E quando eu aprender total, eu vou ensinar também isso aí no meu canal, canal da Simplicidade. Não tava a monetização dos meus vídeos, estava desativado. E você ativa essa monetização no aplicativo do YouTube, que é o Estúdio. E eu tinha esse aplicativo baixado e acabei descobrindo sozinho. Que um amigo meu falou: Nossa, você tem um vídeo de 45 a 46 mil visualização? Eu falei: Eu tenho de 35, 25, 12, 10, 7, lá atrás. Lá, então dá pra você ganhar um dinheirinho já. Falei, como? Não tô ganhando nada. Aí eu fui mexer e vi que tava. Orei pra Deus, né, bicho? Orei pra Deus e Deus é a minha base, né, meu? Ó, aqui é o meu estúdio, onde eu faço meus devocionais. Eu não corro da minha religião, eu sou cristão, eu nunca vou baixar a cabeça pra ninguém, nem vou me envergonhar. E aqui eu não faço meus devocionais. Orei pra Deus e falei, me ensina a mexer. Porque ninguém me ensina, mano. Aqui tem um cara que tem mais de 1 milhão inscrito aí, mano. Eu fui falar com ele, não me falou. Outro cara com 500 mil, 300 mil, não me falaram nada. É aquele ditado: muitos querem te ver bem, mas não melhor do que eles. Aí consegui monetizar, ativei todos os vídeos, né? Mas aí eu devo ter ganhado uns 10 dólares até agora. Mas eu fiquei um ano eu tinha ganhado 3 centavos. Daí foi. 5, quase 6 anos de canal, sabe quanto tinha ganhado? 6 anos de canal, porque estava desmonetizado os vídeos. 6 anos de canal tinha ganhado 3 centavos, 3 centavos de dólar. Aí eu ativei agora as monetização, devo ter ganhado 10 dólares até agora. O saque mínimo é de 100 dólares, que dá num torno de R$ 500. Mas já ajuda, hein? Ajuda, né? Se todo mês tivesse R$ 500, eu compro a GoPro. Cara, então vamos voltar ao assunto, que eu tô falando um monte de assunto que pode estar ficando confuso para vocês, mas é que eu gosto das coisas na perfeição, né, cara? E eu quero pedir para vocês colocar na descrição se realmente tem alguém aí que ainda quer fazer o curso de polimento técnico e vitrificação da família Canaã com o certificado, tá, galera? Eu não sei se vocês sabem, eu tenho 32 certificados de cursos. Eu fui acumulando na minha carreira. Desde quando eu comecei, o primeiro foi em 1994. Eu tenho ele em mãos, né? Também tenho certificado
Né? Hoje eu tô até com a camisa aí, ó, da galera da Nobrecar. Eu tenho um diploma deles também, que eles me deram, né, cara? Um reconhecimento aí de parceria, que eu uso bastante material deles. Eu falo bastante da Vonix também, mas a Vonix, a única coisa foi que postou meu serviço na página deles, já tá legal. Mas a Nobrecar Salvador, um abraço para você, Salvador, meu irmão. É, Deus abençoe você. Os materiais são incríveis, né? Tá crescendo muito a Nobrecar. Cara humilde, simples, cara que ajuda as pessoas realmente. É, compre o material da Nobrecar, cara. Compra, porque eles são excelentes. Além do CEO da Nobrecar, o Salvador ser uma pessoa extraordinária. Super humilde, mano. Conversei muito com ele já. Tem shorts aí dele falando sobre o nosso grupo no WhatsApp, que ele tá muito feliz, porque lá a gente ajuda um outro, não é só eu que falo, todo mundo fala. E posta serviço lá, se você quer fazer parte, né? Tem que seguir eu no Instagram, mandar no PV lá o seu nome, que eu vou adicionar você no nosso grupo lá. Até o Salvador, né, mandou um salve para nós lá. Galera, então, enfim, tenho duas notícias para vocês. Boa. A gente vai se preparar para dar esse curso, mas eu preciso de pessoas. No mínimo de 15 pessoas. No mínimo. O canal é pequeno. Tem 5 mil e pouca, tá chegando 5.200 agora batendo. Mas eu queria conseguir 15 pessoas, nem se fosse um fechado, uma página, não sei. Ou aberto também, daí só quem o certificado eu enviaria para vocês, tá? Eu enviaria o certificado. Igual eu falei, não sei se vocês sabem, mas eu tenho 32 cursos na área. Eu entrei em oficina em 1991. Eu estou na estética automotiva já há 6 anos. Antes eu trabalhei em oficina, mas já mexi com polimento, especializei na estética automotiva. Eu tenho dois cursos aí na Faculdade Sul Mineira, né? Curso de polimento, higienização, cristalização, numa faculdade mesmo, sabe? Reconhecida pelo MEC. Então, realmente, quando o meu nome tiver no seu diploma, vai ter peso, né, cara? Um cara que tem curso aí reconhecido pelo MEC. Realmente, você sabe que daí é como se fosse uma faculdade, né? E todos os anos de experiência, eu quero passar para vocês em vários cursos que eu vou dar na plataforma, com preço de certificado, cara. Tá? O cara fala, ah, mas vai. Cara, não é cobrar, é o preço do certificado. Pelo menos, né, mano? Porque o dinheiro é consequência do seu trabalho. Né? Para mim chegar onde que eu tô aqui, conhecimento, eu não fui na internet, fiquei fazendo curso online. Apesar que eu tenho curso online, mas eu tenho curso presencial, eu tenho experiência, né? Eu fiz curso na Lazuril, dois cursos na Lazuril presencial, tenho curso na PPG, eu tenho vários cursos aí, galera, na Norton. Então, cara, não foi um assim, né, que nada contra, né, bicho? Nada contra. Quem faz curso online, porque tem uns cursos até que é bom, mas a experiência conta muito, o operacional. Então, quero pedir para vocês aí, aqueles que querem fazer o curso, coloca aí na descrição. Eu quero, Pachá, eu quero. Pera. Vamos ver se a gente consegue 15. Eu vou entrar num grupo lá, o meu filho gritando. Vou entrar no grupo lá do WhatsApp, vou pedir para os caras ajudar lá. Eu creio que lá vai ter uns 3, 4 que vai fazer. 15 é o mínimo para a gente começar, né, com esses cursos. O primeiro polimento técnico de vitrificação que a gente vai fazer num carro preto, para não ter nenhuma dúvida, vamos fazer um carro preto. Todos os processos, passo a passo, não tem segredo, não tem mistério, mas realmente como é feito na nossa realidade. Tá bom, galerinha? E quero pedir a opinião de vocês, que eu tenho alguns vídeos lá atrás, que o vídeo, se fosse hoje, tinha bombado, tinha estourado já o canal. 45 mil visualização, 25, 30, 12, 7, 5. Eu vou estar fazendo um relançamento de algum desses vídeos, né? Que tem muitas pessoas novas chegando no casal, no canal, aliás, e não conhecem. Daí eu vou estar lançando esses vídeos aí, relançando, né? Fazendo uma edição desses vídeos novamente, para a galera me ajudar a divulgar aí, porque são quase 600 vídeos, já não bateu. 600 vídeos, eu acho que já bateu nos 600, até passou. É muito vídeo, é muito conteúdo nesse canal. Existe canal de full details aí,
que é isso, que é aquilo, que não tem a metade de conteúdo objetivo que tem aqui na família Canaã. Tá bom, família? Então é isso, o vídeo é sobre isso hoje. Eu preciso da sua ajuda. Eu preciso que você compartilhe esse vídeo com mais e mais e mais pessoas, tá bom? Deixe seu comentário, o que é que você achou, se você quer fazer o curso, tá bom, galera? O que você acha de eu editar esses vídeos de novo, repostar esses vídeos de novo, tá bom? E se tiver alguma dica aí para ajudar o canal, será muito bem-vindo, tá bom, meus queridos? Deus abençoe todo mundo. Conto com você na divulgação desse canal, desse vídeo, na divulgação desse curso que vai rolar também. Quando a gente tiver as 15 pessoas, a gente vai marcar o curso. Vai ser online, mas eu quero dividir em 2 dias. Vai, acho que 2 horas que o YouTube permite, vai ser as 2 horas. O tanto que permitir, eu vou estar aqui com vocês. Vai ser um curso super completo, tá bom, galerinha? A certificação aí tá bem baratinho, vai pagar só o certificado mesmo, tá bom? E aqui você vai aprender mesmo. Eu quero que o canal cresça, sabe por quê? Porque um dia eu não vou estar aqui. Um dia eu vou estar aí junto com vocês. Me ajude, por favor. Me ajude, conto com vocês. Fique com Deus. Deus abençoe todo mundo. Foi. Até o próximo vídeo. Família Canaã, a mais apaixonada por carros do planeta.